Preparem-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Bora aqui, kkk. Já desce. Soldado inimigo a caminho. Elimine todos os alvos da AO. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Matei já. Matei. Sai aqui. Não, não era duo, não. Não era duo, não. Era trio. A gente tá jogando duo, caralho. Mas tem um trio aqui, mano. Matei um trio. Tem um cara deitado e outro veio aqui, mano. Se ressuscitar o cara. Não, era duplo diferente, então. Ah. Eu acho que o cara que você matou era solo ou... Deve outra dupla ou... Dá. Ah, não sei. Foda-se. O importante é que a gente matou. É, não importa. Ô, Dan, você viu que vão colocar a barrite no MW? Caraca, vi não. Vão colocar a barrite. Nossa, velho, tá bem mega pra mim, mano. Let's quer blindar, ainda? Peguei aqui. Cara aqui, ó. Movimentação! Mas cuidado. Tá bom. Atualizado. Novo nossa, olha onde é que tá a caixa, mano. Que merda. Cadê os caras? Hã? Tem cara aqui, achei o cara. Movimentação. Ai, o cara tá me mirando. Realizado. Caixas de suprimento encontradas. Tem um cara aqui, ó. Vai não, mano. Tá. Fica enchendo o saco dele e eu vou... Tô de sniper. E eu vou ver se eu acerto ele. Tá bom? Cadê o cara? Não sei.
chegando. Ali. Movimenta. Esquece. Cadê? O sniper. Seguindo. Esquece. Pode desconsiderar. Movimentação. Eu tô vendo nada, mano. Entrou na casa lá. Tá bom. Tô vendo nada. Bora fazer o contrato? Vem aqui no contrato comigo, Dan. Dan? Ô, Dan. Oi, tô indo. Contrato, já. Contrato. Tem que pegar a caixa. Eu sei. Ah, eu tenho dinheiro pra comprar a caixa. Então. Vamos fazer o primeiro contrato pra ganhar mais dinheiro. Stonks. Stonks, mano. Você tá o sistema trophy aqui, caso o cara venha. Matou. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Pega granada de fumaça, mano. Granada de fumaça. Peguei, peguei. Bora na casa vizinha. Eu já tô indo, cara. Blindagem. Movendo posição. Blindagem aqui. Mais blindagem. Blindagem aqui. Eu já tô indo já, pera. Comprar caixa, velho. Olha que, mano, olha uma ideia. Eu vou dirigir. Olha, mano. Faz isso, né? As caras vêm aqui, aí a mina vai ativar, entendeu? Vai matar os dois, entendeu? Entendeu. Será que funciona? Funciona. Mano, pô, fico muito feliz, mano, se o otário ganhar nessa, aí nessa, né, mano? Sim, então. Ó, otário. A gente tem que achar a caixa. Marca aí um lugar da caixa. Silêncio mortal. Marquei um equipamento. Aqui. Vamos rapidão. Tá bom. Beleza. Caixa de armamento aliada a caminho. Vante inimigo acima. Ih, tem cara vindo aqui, mano. Aqui, aqui, cara. Movimentação. Vem, Davi, caralho. Tô indo. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Cadê o cara? Vem, vem comigo. Vem abaixando.
cara aí? Não. É. Por aqui, velho. Escopeta marcada. Ih, escudo. Eu sei que tem cara aqui perto. Comprei, Davi, a caixa. Comprei, caixa. Vai, vai. Vou pegar um Vant. Vant aliado acima. Ih, ninguém aqui não comprar mais um Vant. Não, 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 não! Compra a caixa! Ah. Comprou, porra, me dá o dinheiro então, me dá o dinheiro. Comprar a caixa logo. Por que você não tá blindado? Caralho, o cara aqui perto. Movimentação! Dei dano nele, vem, vem, vem. Ruxa, ruxa, ruxa. É só um? Dois. Mas dá pra matar. Vai. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Clarão lançado! Sob ataque! Mais um. Tem um lá na frente, aqui em cima. Boa. Matou? Matei todo mundo, mas tudo bem. Não vai roubar meu loot não, hein, seu viado. Vou dar aqui TK. Levando fogo. Caralho. Solta o Vant, solta o Vant. Já soltei aquele. Então vem por aqui, ó. Achei os caras. Estão rushando. Vem por aqui, vem por aqui. Acertei. Quase morto. Vem por aqui, velho. Nossa, tu vai morrer, mano. Deixa eu ver se eu consigo matar ele. Vem cá. Vamos, vem aqui. Vai pra cá, moleque. Tá um trio, trio, trio. Solicitando reconhecimento. Vante entrando na AO. Vamos tacar a caixa aqui, ó. Caixa de armamento indo até você. Mais outra caixa? Por que essa outra caixa, mano? Pegar a outra arma. Ah. Ah, ó, bem, pega, mano, isso aqui já. Também. Pega isso aqui. Não, já a peguei. Caixa tá gratuita. Já peguei. De gás. Me dá um dinheiro aí, me dá um dinheiro aí. Comprar outro Vant. Mais. Mais 500. Ah, tá valendo. Marquei um equipamento. Tá, a gente precisa comprar outro Vant pra... Pra caixa. Marca uma caixa aí perto. Deixa eu ver aqui. Eu vou ficar aqui na torre, mano, pra se achar o cara, tá bom? Tá, também. Fico aqui na torre. Mano, cadê os caras que eu mami aí, mano? Vante inimigo acima! Vante inimigo. Já se aproximando, realocando a zona segura. Vamos vindo aqui pelos tetos. Que merda, não foi. Bugou. Vou pegar o contrário de caça, tá bom, Dan? Né? Tá bom. Aliado ativado. Vante entrando na AO. Tem cara aqui, ó. Movimentação. Tá bom. Vem aqui logo, velho. Tem rola demais. Mano.
Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Cara aqui, ó. Cara aqui. Indo por aqui. Cara aqui. Onde? O rei, né? É. No hangar. Tá no hangar. Na sua direita. Tô vendo. Tá aqui, ó, comigo. Vem cá, Dan. Cara, vamos esperar ele sair por causa da área. Boa. Alvo procurado neutralizado. Muito bem. Agora você vai ter que correr. É o jeito. Eu sei. Deu ruim. Tem cara aqui, ó. Cara de sniper. Tô indo. Aqui, ó. Esquece. Pode desconsiderar. Olha onde o filho da puta tá. Aonde? Em cima do negócio. Então bora vazar rápido, mano. É perigoso de levar um balaço. Ó, oh, pega isso aqui. Marquei um equipamento. Caixa. E munição. Tudo bem. Ih, já saiu. Esquece, esquece. Ah, mano. Vante inimigo acima. Que merda, parou aqui na frente, parou aqui na frente. Corre. Merda. Vaza, vaza. Ô, Dan, tem cara de ghost. Realocando a zona segura. Cara de ghost. Faz muito barulho, não faz muito barulho. Cara, aqui em cima. Tá quieto? Tá aqui em cima. Fica quieto. Movimentação! Mano, era a gente vê, fechando e a gente vai lá, tá bom? Vem. A gente tem que pegar a casada, a gente tem que pegar a casada. Nossa, que viado, tava campeirando. Falei pra você. Ah, tô me mirando. Aí, ó, bosta aí. Cadê o cara? Ali. Movimentação! Mas esquece ele, ó. A gente vai ter que correr. Tá bom. Tá se aproximando. A gente deve ter que passar esse cura. Peguei um ataque de dispersão, viado. Boa. Se tiver cara campeirando em frente, você taca. Tá bom? Tá, tranquilo. Ó os caras vindo aqui, a dupla. Cadê? Cadê? Marca, marca. Não, é helicóptero. Acertei ele, mas... Tá. Foda que a gente tá... Ó, corre. Navi, compra um Vant e já solta, viu? Tá bom. Vamos saber se tem cara aqui ou não. Tem... Passaram aqui, passaram o cara aqui. Passou o cara aqui. Vai lá na lojinha do cobertura.
Comprou? Solta. Aí, tem cara lá na casada. Tô vendo. Os caras estão passando aqui, ó, os caras. Tá caçada. Bora interceptar eles, bora. Vant inimigo acima. Eles soltaram o Vant. Eu sei. A mobilização final tá se preparando. E ruim, o Vant fechou. Tá se fechando rápido. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Segura, Davi. Espera, não vai atacar não. Deve dar pra nós subir. Chegando. Fuck. Sobe aqui em cima, ó. Vem cá. Vai ser poucos segundos, a gente vai ou não? Pera. Cartão de Ghost. Preciso de suporte aéreo pra esse alvo. Aqui é carregador 2. Alvo em casa. Vem, vem. Seu bosta! Caralho, a casada não acabou ainda, eu acho. Acabou. Mas o cara ainda tá aqui, o cara ainda tá aqui. Eu sei. Tô vendo ele, 45 metros. Vante inimigo acima. Tem uma dupla aqui. Espera, Davi, a gente tem máscara de gás, então espera. Cara vindo aqui. Não ataca o helicóptero não, mano. Se ele começar a chegar perto, a gente ataca, tranquilo? Tranquilo. 3 metros. Tá aqui na nossa frente, então. Acho que tá em cima. Tá aqui em cima, é. Em cima. Tá em cima. Restam 25. Ótimo trabalho até agora. Ixi, foda que aqui é aberto. É muito ruim, velho. Cara, aqui 12 metros. Por aqui, ó. Aqui. Não roxa, não. Ih. Tá se aproximando. Vão pra zona segura. Em cada. Caralho. O quê? Minha arma entrou aqui dentro. Porra da minha sério? Arma entrou aqui dentro, sério. Ah, fodeu, perdemos. Ah não, tá aqui. Ai, graças a Deus, tá aqui. 14 metros. Tá aqui em cima. Sério? Não é. Vou ficar cima. Olhando pra lá totalmente. Melhor nem ruxar, né, mano? Não ruxa não, ruxa não. Puxa não. Vamos fazer o seguinte, a gente vai pra loja, pega o cara. Cara aqui! Ele metralhou o cara, velho. Tem cara em cima. É, o cara. Metros. Acho que é o amiguinho dele. Amiguinho. Vamos fazer o seguinte, espera ele descer, espera ele descer. Ele vai descer daqui a pouco, mano. Ai, tô vendo, cara. Calma. Tenha calma, espera. Desceu. 14 metros. Matei. Boa. Tem colete? Tenho. Calma. Vem com a área. Mano, quase morri com esse cara. Tem cara aqui, ó. Eu sei que tem cara aqui. Espera. Tá chegando. Marcando nova zona segura. Deixa eu ver. Tem ninguém, bora. Não, tem sim. O cara tá de boa. Alvo eliminado. Boa. Eu vou muito, mano. Ó, pega aqui. 3. Já peguei o colete. Pera. Dá mais. Dá o. Mano, deixa ali. Troquei a máscara. Espera. A gente devia ir pra zona segura. Espera. Fica aqui, não sai correndo não, por favor. Eu sei.
Dane-se, vou pegar uma RPG, mano. Nove inimigos ainda em atividade. Nove. Vamos à caça! Aqui, mano, tô não, murchando. Não, corre não, volta, volta, volta. Eu não tô correndo. Vamos ficar aqui, ó. Aí, ó. Pote perfeito, né, mano? Ó. 44 metros. Tem o cara que entrou aqui dentro, ó. Aonde? Dentro do negócio. Oh, eu vi eles. Os dois entraram lá dentro. Já se aproximando. Realocando a zona segura. Atira, atira! Foi! Falta só duas duplas. Ó. Vem, vem. Vamos se apressar. Tá aqui a outra dupla. Você tá no top 5. Traz a vitória pra cá. Mano! Caralho! Vamos! GG! GG! Vamos, porra! Vamos, velho! Nossa, que dupla perfeita, velho! Cê é louco! Caralho, eu preciso clipar essa. Moleque, mano. Melhor nossa, dupla velho. Do Brasil, velho. Matei 10, mano. Olha aí, ó. Matei 10. Nossa. A gente jogou muito, né, Dan? Foi, Dan? Mesmo. Foi mesmo. Mano, matei 10, mano. Nem acredito nisso, mano. Ô, na moral, velho, nós jogamos muito, vai se fuder. Vamos, porra! Vamos! Se eu estarei contigo, para sempre vou chamar. Oh, a Independente está aqui e nós viemos apoiar. Sempre São Paulo é sentimento que jamais era. Nossa senhora, moleque. Nossa senhora, Alec, jogamos demais. Nossa, velho, eu preciso glipar. Nossa, moleque. Não, não, não.